Virgem, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e lhes convido gentilmente para que você se inscreva no canal, participe nos comentários e ative as notificações, assim você não perde nada. Lembrando, gente, que essa leitura é uma leitura geral, não ressoa com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, tá bom? Vamos lá, Virgem, eu vou abrir a leiturinha de vocês com o oráculo egípcio. Vamos embora. Signo de Virgem, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Virgem, por favor. Vamos lá. 3 cartas. Selks. Kepri. Sekhmet. Fundo de deck, Sechá. Interessante. Interessante, Virgem. E vamos que vamos. Tem uma ideia aqui, meus amores, que está muito forte, uma movimentação interna acontecendo dentro de vocês. Aqui é algo, tá? Que é de dentro para fora. Parece que aqui é alguém que, por conta de uma bagagem muito grande de experiências, sabedoria no olhar, a sabedoria na questão de ver as situações que já te feriram anteriormente e que agora você com muita clareza de tudo que aconteceu com você fala, não, agora está na hora de eu dar a volta por cima, de eu me recobrar disso, promover mudanças necessárias. Tem todo um esquema aqui, tá? É todo um esquema. Parece que... E me lembrou muito a energia do teu oposto complementar, que é Peixes. Vocês são virginianos, virginianas. Peixes e Virgem são opostos complementares. Por isso, eu sempre indico as leituras de Peixes para Virgem, porque uma pode complementar a outra. Tá? E por isso que eu sempre falo, fiquem à vontade, claro, isso aí é com vocês. Mas tem uma coisa aqui de trazer de volta o equilíbrio emocional para que as coisas se ajustem melhor na sua vida. E quem faz isso com maestria são os piscianos, que é o teu oposto complementar, que tende a ser, não tem esse nome à toa, complementar, ou seja, é o que falta em Virgem. E a sistematização, a organização virginiana é o que falta para Peixes. Então, um aprende muito com o outro. Por isso é muito importante ver a leitura do oposto complementar, o ascendente, a lua, tá? Pode não ser o seu signo solar, mas complementa. E aqui parece que é um virginiano e uma virginiana que aprendeu aí muito bem a lição com algum pisciano. Ou manifestou esse oposto complementar de vocês, promovendo aquele momento em que eu vou me recuperar, eu vou me curar das minhas feridas anteriores, eu vou me levantar de tombos devastadores na minha vida, onde agora eu vou cuidar um pouquinho da minha criança interior, eu vou cuidar do meu equilíbrio emocional, promover mudanças positivas na minha vida, aonde tudo você vai ver com nitidez. O engraçado é que aqui parece que vocês estão andando de mãos juntas com o oposto complementar de vocês, o que eu acho lindo. Lindo, lindo, lindo. É quando um aprende com o outro.
E pode ser que essa missão tão difícil de aprender se reerguer emocionalmente seja uma lição que você esteja gostando. Seja uma lição que você esteja curtindo. Porque as mudanças aqui serão positivas demais. É quando você tira dúvidas consigo mesmo a fim de promover mudanças positivas na tua vida. Seja lá o que for, eu vejo você tirando da tua vida tudo aquilo que não traz satisfação emocional para você. E aí pode ser uma situação ou até mesmo um grupo de pessoas. Mas tem uma coisa aqui de sabedoria de fazer isso. Está na hora de fazer isso. É como se fosse fazer uma faxina, né? A gente tem que botar tudo no lugar para a gente saber aonde estão os objetos, para nos facilitar. E uma casa limpa, bem arrumada, é outro patamar, né? A gente, além de se sentir bem, emocionalmente confortável naquele ambiente, a gente tem a praticidade dentro da casa. Levem em consideração esse exemplo do lar para o lar interno de vocês. É quando você arruma emocionalmente tudo que está fora de ordem. Façam isso, tá? Façam isso porque aqui mudanças positivas se aproximarão de vocês em breve. Tá lindo isso aqui. Gratidão a todos. E quem sentir no coraçãozinho, já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa, aqui no Fogueira Cigana, e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários que ajudam a impulsionar ainda mais os nossos canais. Nosso muito obrigada sempre. Vamos lá? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para a Virgem, por favor. Virgem, por gentileza, 4 cartas. Opa, tá pesado. Virgem. 6 de espadas. A roda da fortuna, que é um arcano maior. Quatro de paus. A rainha de paus. Fundo de deck. Eu tenho que cobrir porque a moça está muito à vontade, né? Vamos lá. A estrela, arcano maior de aquário. Vamos lá. Tem uma coisa aqui, sabe, ô Virgem, que eu tô gostando. Parece que eu tô falando aqui com alguém que está querendo fazer uma movimentação de voltar para casa ou para a cidade natal, ou voltar para algum lugar que você já teve um pedacinho da sua vida nesse lugar, com essas pessoas, ou até mesmo pode ser solitariamente, mas tem uma coisa aqui de, naquele lugar eu tinha prosperidade, eu tinha equilíbrio, eu era feliz. E tem o grande sonho aqui de realizar esse feito, de voltar para esse lugar. Tá? E seja lá aonde for esse lugar, a espiritualidade está te abençoando. E outra coisa, aqui parece que todos os esforços, você estará muito predisposto, muito predisposta a fazer esforços para realizar esse sonho. É o famoso botando a mão na massa para concretizar um sonho que antes era só uma ideia, mas que agora parece que vai se realizar. Tá? Então, se porventura você está querendo ir para um novo lugar, uma nova jornada, eu vejo isso acontecer. Está bem próximo de você.
Porque tem uma coisa aqui de indo para águas mais calmas, tá? Tem uma coisa aqui de eu estou indo para águas mais calmas. Pode ser aí algo que te traga mais equilíbrio na vida familiar aqui, tá? Na vida familiar. Ou equilíbrio nas bases sólidas, tá? Mas tem uma coisa aqui muito bonita de realização de sonho. Realização de sonho aqui. Eu ficaria muito otimista, porque quando eu faço uma leitura, até mesmo para os meus clientes particulares, é uma questão de tempo, vai acontecer, tá? Quer um conselho? Virgem, comece a arrumar as malinhas, tá? Vai acontecer um pouco antes do esperado, que vocês estavam calculando um tempo, vai correr esse tempo, tá? Eu acho que vai ser um pouquinho antes do que você estava planejando. Então, acelera aí para arrumar a sua malinha. Olha que coisa boa, né? E vamos que vamos. Optcha, meus ciganos, minhas ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para a Virgem, por favor. Meus amores, eu estou com uma alergia. Vocês não têm noção. Eu estou com uma alergia horrível. Horrível. Ai, ai. Vamos lá. Virgem, por gentileza. O coração. O caixão. A casa. A árvore. O buquê. Os ratos. Vamos lá. Fundo de deck. A lua. Tem uma coisa aqui que está mexendo muito com o seu emocional. Bastante. Tá? São questões muito delicadas aqui. Pode ser, tá, gente? Eu vou dar as opções. Pode ser uma família que esteja aí te aborrecendo bastante, num contexto emocional. Pode ser um casamento aqui que esteja meio ruim das pernas, meio cambaleante. Tá? E que, de alguma forma, você sente-se um pouco prejudicado, prejudicada emocionalmente nessa questão. Parece que essa questão mexe muito com o teu emocional. Mexe bastante, porque tem muita coisa aqui que gera insegurança, gera medo, gera incerteza. Tá? Se for num contexto onde pessoas geram todo esse mal-estar para com você, Virgem, aqui eu vejo você dando um ponto final em tudo aquilo que você não está mais querendo na tua vida. E isso engloba pessoas, não somente situações. Porque parece que o teu mental, junto com o teu emocional, está ficando meio que devastado aqui. Muito desgastado. Tá? Tem uma coisa de o mental desgastado, o emocional mais ainda, por conta de uma situação desafiadora aqui. Momentos difíceis. Tá? Mas aqui tem o famoso deixa disso.
vamos fazer as pazes, vamos nos reconciliar. Se for um casamento, tá, gente? Aqui vai haver a proposta de vamos voltar. Obviamente, o livre-arbítrio é para todos. Se você deseja, vá ser feliz. Se você não quer, ok, deixe claro. É o livre-arbítrio falando, é você quem guia a sua vida. É você que está segurando nas rédeas da sua própria vida. Então, é aquilo que eu falo. O livre-arbítrio jamais será ignorado. A espiritualidade, ela dá as cartas, mas quem decide o que você quer para a sua vida é você. Obviamente, cada escolha tem um peso, né? 2 pesos, 2 medidas. Mas aqui existe sim a proposta de vamos nos reconciliar, tá? Eu vejo vocês um pouco fechados para essa reconciliação. Eu não vejo vocês abertos para isso, tá? Não vejo. Agora, se vocês se sentirem bem com a ideia, pode ser que as coisas fluam de forma diferente, principalmente se é casamento. As coisas vão ter que mudar aqui. Tá? Tá muito claro isso aqui para mim. Tá muito, muito claro mesmo. Gratidão, universo, né, gente? Obviamente, tá? Tire um tempo para você pensar emocionalmente melhor. O que é bom para você. Eles estão pedindo um momento a sós, você e você mesmo, tá? Isso vai te ajudar e muito. Gratidão, universo. Quem puder já deixa o like e vamos escrever nos comentários uma energia positiva. O meu sonho se realiza. O meu sonho se realiza. O meu sonho se realiza. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!